Aí, ó, pessoal, isso aqui é o cachorro que chora quando escuta Pablo. Ele tá dormindo, ó. Não tá nem tocando, vai tocar ali e ele vai aparecer lá. Vou esperar tocar pra ele sair chorando. Ele chora mesmo, parece menino. É o cachorro do momento. Bora, Jorge, solta o som. Ah, daí pra cair, sabe qual é a não. Ele tá dormindo, ó. Acordou. É sério, pô. Deixa ele, deixa ele. Olha o chororô. Olha o chororô. Chorando, escutando o